É lógico, a curiosidade e a criatividade dos alunos, mas eu tenho certeza que sem os orientadores, sem os professores de vocês que incentivam, que cobram, seria mais difícil. Nós temos um desafio, como eu falei aqui no primeiro dia de abertura, de enquanto Instituto Federal mostrar e ampliar cada vez mais a oportunidade aos jovens do Baixo Tocantins.